que o outro seja o outro de si. Então, o outro causa nessa pessoa, no borderline, um estranhamento. E o outro é só o outro. É um universo que nós não sabemos qual é. E esse é o nosso trabalho. Eu acho que é por isso que eu acho o nosso trabalho muito bonito. Porque é um trabalho de pesquisa e descoberta, juntos. Porque o terapeuta, ele descobre algumas coisas. Mas quem descobre mesmo é aquele que nos procura. É, nós vamos ver o caminho do trabalho. Como nós vamos fazer, né? Se for um sujeito com outra estrutura, que a gente chama de psiconeurótico, psiconeurótico é assim, é aquela criança que já chegou à postura ereta, que está na fase do exibicionismo, do controle dos esfínteres, e ela reconhece essa sensação corporal. Tem mais identidade do que um bode, mas para isso ela precisa ter muitas tensões musculares, para ela poder se manter dentro de si, porque é uma manutenção da autonomia muito fechada, um campo muito fechado. O neurótico, que é o terceiro campo, a gente fica pensando que a sensação de si é tão rápida, tão fugaz, que fica difícil a percepção, mas é mais energético. Num certo sentido, é mais saudável, apesar da neurose. Mas busca sempre o conflito. Então, é muito legal porque a gente, quando vai recebendo cada pessoa, a gente também tem que se transformar. Não dá para ser o mesmo terapeuta de uma pessoa muito frágil, né? E de uma pessoa muito agressiva, ou de uma pessoa, assim, muito histérica. Dá para ser. Então, o nosso trabalho é um trabalho muito bonito de crescimento pessoal no cotidiano. Porque não é só aqueles que nos procuram que crescem. Nós também. A gente aprende muita coisa. Mas acho que, no fundo, o que a gente aprende é a diferença. É a semelhança e a diferença. Ao mesmo tempo. Do ponto de vista da energia, nós somos idênticos. Para o Reich, todo ser vivo é manifestação da energia cósmica. Quando nós nos relacionamos, a energia sai da superfície da pele e encontra o outro num campo de energia. E esse encontro altera a nossa pulsação. Se for um encontro de acolhimento, um encontro de paixão, nós vamos sentir totalmente diferente do que um encontro assim, com medo. A pulsação, ela tem essa possibilidade de expansão e contração, expansão e contração. O que nós vamos buscar na análise reichiana é a pulsação daquela pessoa. Porque se a pessoa tem um campo de energia mais suave, mais tranquilo, menos energia, nós vamos ter que buscar a pulsação dentro dessa pouca energia. Se a pessoa tem muita energia, nós vamos buscar dentro desse campo de energia.
Por que que eu estou falando isso? Porque isso retira de nós qualquer possibilidade de preconceito. Não existe um conceito anterior. O foco na energia traz isso, essa ausência de preconceito. Por quê? Porque a pessoa vai pulsar da mesma maneira que ela vai ondular em si. Então, nós temos dois movimentos, um vertical e um horizontal. Se eu estou assim, né? Se eu falo com vocês assim, a minha onda corporal vai estar contida e retida, principalmente aqui e na respiração. Eu posso até pulsar outros segmentos, mas eu não vou ter nenhuma possibilidade de entrega. Aí a gente fica pensando que entrega é entrega ao outro. Primeiro a gente tem que se entregar a si mesmo. A sua própria, seu próprio movimento de energia e de afeto, de reconhecimento das próprias sensações. E aí entregar ao outro. Então, uma das buscas que Reich chamou de potência orgástica é a possibilidade de entrega. Mas não é a entrega assim, sair entregando assim, sem percepção. É uma entrega consciente. Uma das acusações que se fazem muito a Reich é sobre o sexualismo. É como se o Reich tivesse dito que a potência orgástica resolveria tudo. Talvez ele tenha dito, eu não sei. Na minha leitura, ele não disse. Porque quando ele encontra e ele começa a fazer as pesquisas sobre energia, ele traz para a teoria dele a relação. Ele sai do individualismo, ele sai da busca da onda circulando no corpo para uma pulsação. Então, a energia pulsa expandindo e contraindo, de acordo com cada identidade. Uma nuvem pulsa também, mas a energia é mais dissipada. Se ela concentra muito, ela fica densa para descarregar. Nós também. Os campos de energia interligam e distinguem cada ser vivo. Isso é um paradoxo, porque ao mesmo tempo que interliga, ele distingue. E o contato entre os campos de energia provoca marcas específicas. Em que essas marcas? O que que marca? Marca toda a nossa possibilidade afetiva, marca o nosso corpo, e estabelece o nosso caráter. As marcas específicas são concentrações de energia, tensões neuromusculares. Um bebê que é invadido pela mãe, por exemplo, ele vai ter duas possibilidades. Ou ele vai se encolher para se defender, ou se ele já tiver mais musculatura, ele vai enfrentar. Tem essas pessoas assim? Enfrentam. Mas não estão enfrentando só aqui e agora. É algo da formação do próprio caráter. Então, para nós, esses movimentos inconscientes, pré-verbais, estão no corpo. Então, desse ponto de vista, a gente pode dizer que o inconsciente está no corpo.